E aí, jovens, beleza? Estamos com mais um vídeo de Outriders aí. Hoje a gente vai trazer aí todos os registros diários dessa cidade que tá aparecendo aqui no título, beleza? Então eu quero pedir a você, meu amigo, minha amiga, que não foi inscrito no canal, já aperta o botãozinho vermelho do inscreva-se que tá aí embaixo. Não esquece também de deixar o like de vocês, pois a inscrição e o like de vocês é muito importante para o nosso crescimento. Deixa também um comentário de vocês que é pra gente ficar por dentro do que vocês estão achando sobre os vídeos. Beleza, meu povo? Então vamos que vamos. Olha lá no fundo. Parecem relatórios antigos. Não sei, opa. Ninguém pode conseguir. Se eles não conseguirem, então... Anotações. Interessante. Se não forem... E se forem monstros? Não me deixe assim! Um diário? Ando vendo mais sombras, coisas nas águas. Algum tipo de texto. Pra pegar esse diário, tem que estar fazendo a missão Legado dos Outriders. Um texto aqui. Beleza?